Vamos a ver si es posible que ustedes me comprendan. La ciencia, la neurociencia, como la neurociencia, como Marilá, ya falou, le cuesta, es muy difícil colega, para ella aceptar sus límites. Es difícil para ella aceptar los nuestros límites. Ella puede decir. Ela pode dizer isto que disse Jean Cocteau ante lo que Jean os problemas Cocteau dos niños já diz hoy, perante os problemas estes que as crianças enfrentam. Estes são mistérios que não superam. Que vamos fingir que nós mesmos os organizamos. Dessa maneira, desta forma, se muito difícil, fica bem difícil pensar, los limites. Pensar nos limites. Eu trato de partir eu tento de uma ética partir da ideia ou da uma, ética uma frase de e Alain Badiou, usei uma frase do Alain Badiou e ele a fala doença é uma situação a doença é uma situação a posição ética, a posição não, renunciará ética jamais não a procurar renunciará nessa situação jamais uma procura atental, nessa situação de uma possibilidade ainda que até então era inadvertida mesmo essa que essa possibilidade ínfima. Seja ínfima. O ético é mobilizar, o ético é mobilizar para ativar essa possibilidade minúscula e usar todos os meios intelectuais ou técnicos à disposição. Só existe ética se o psiquiatra, dia após dia, confronta as aparências do impossível e não deixa de ser um criador de possibilidades. É muito diferente você criar possibilidades do que um administrador de protocolos ou um administrador de pílulas. É uma novela, num romance da Amélie Nothomb. Melvin é uma personagem obesa, um soldado no Iraque. E ele fala desse jeito. Segundo as palavras da escritora. Não se preocupe. Não a tomo como uma psicóloga. Não, não vejo você como uma psicóloga. Aqui. Não temos falta de psiquiatras. Temos provado eu com já vários. Testei com vários 3, deles. De hora, falo com eles durante 45 minutos. E depois fico em silêncio. E no final das contas eles te receitam Prozac. E eu não vou não engolir essas pílulas. Não tenho nada contra os psicólogos, tá? Mas aqueles do exército norte-americano não me convencem. O que espero de você é eu espero de você outra coisa. Desejo eu desejo existir para você. É pretensioso? Isto é pretensioso? Não sei. Não sei. E caso for... É o que eu sinto. É o mais autêntico que eu posso lhe falar. Eu quero existir para você. Daniel Pennac. O Daniel Pennac, um escritor, em um livro Mal de Escola. Um livro chamado Mal de Escola da Escola. Ele diz. Num trecho, alguém pergunta para ele. Você disse que alguns maus alunos precisam de algo ou alguém. Para alguma coisa diferentemente da realidade escolar para não desenvolver a paixão da falência. Que ou quem ajudou você? No meu caso, quatro professores não foram o meu primeiro amor. Todos eles me deram a sensação de existir. Me permitiram achar que eu podia ter uma existência fora da identidade escolar. Estes professores falavam comigo por algum motivo e eles viam em mim alguma coisa que parecia interessante a eles. E isto salvou-me. Eles não se preocupavam tanto com o meu desempenho escolar. E graças a isso, o meu desempenho escolar melhorou muito. Revisaremos o impacto vamos então sobre a ver o impacto escola. Da época e na família e na escola de pais e, maestros, e o desconcerto de pais, professores e colegas perante e isso. Os profissionais. E os atalhos profissionais. O primeiro descontextualizar é a infância descontextualizar atual. A infância segundo, atual. O segundo, classificá-la. Classificá-la diferente de um bom diagnóstico. O terceiro, patologizá-la. Criar uma patologia para ela e temos assim a contribuição do DSM-5. Em quarto lugar, medicalizar o que é diferente de oferecer medicamentos com critério como o Mauro já falou. E cinco, discapacitá-la, que é uma questão bastante difícil lá na Argentina. Um filho.
La Comisión Europea atribuyó ontem quase 700 milhões de dólares a um projeto que vai tentar traçar um mapa com mais detalhes do cérebro, como jamais nunca se viu. E outra parte. Não sei se terá visto temos mapa outra parte de mente. Que disse, não sei se você já viu o mapa da mente. Às vezes, os médicos desenham mapas de outras partes do seu corpo. Mas não é tão fácil você criar um mapa da mente de um menino. Não é somente confusa, mas essa mente gira incessantemente. Primeiro, como se descontextualiza? Como descontextualizamos moderna, isso? Hermosa, veloz. Uma menina moderna, corre, rápida, com sua criança, uma mãe, desculpem, braços, que corre rapidamente na rua, correndo com seu neném, nas ruas, falando ao celular, num lado da orelha, com o outro braço, ela coloca na cola do bebê, coloca talco no bumbum do neném. Abaixo, embaixo, a publicidade temos a publicidade disse, que diz, live fast, viva rapidamente. Essa criança, este neném, lembre la, ao lembrar la conexão da conexão sua mamá, com a sua mãe, mãe dela, esos momentos en que estes momentos upa, nos que ela corria com ele, menina, talvez este bebê vai fazer este tipo de movimento. O piso onde ela o chão, ha caminado, aonde ela comienzo, se move, for andar, vai se mexer o tempo inteiro. A partir de unos, hace unos años atrás, el piso que há se move algum tempo, es esse chão que divide, se movimenta é um chão que divide a subjetividade infantil entre a formação do cidadão, disciplinado, do aluno, do trabalhador e da construção ávido e impaciente. Que é impaciente. O cidadão e consumidor é um cruzamento de direitos e identidades. Quem diz quem somos? Para el Estado, quien dice quiénes somos, es nuestro documento. Quem somos, não é o nosso documento, nosso passaporte, o RG. Mas quem disse quem nós somos como consumidores? Geralmente são os objetos. O telefone, os sapatos. Por que roubam esses objetos? E por que esses objetos são roubados? Somente pelo uso ou também pelo seu valor, a marca? As marcas avançaram muito. Temos aqui um cartaz da Copa Davis na Argentina. Cañas e Casuso, estávamos jogando contra a Suécia, dois jogadores argentinos. E a propaganda dizia, eles suecos, nós, topper. Argentina, sei lá, perdeu-se. Topper substituiu Argentina. Não mais levou os argentinos para outro lugar. Não temos mais Argentina, temos a Topper. Desde muito cedo, e desde muito cedo, formando, o consumidor vai se formando, as marcas vão sendo incorporadas. Criança, se perguntem agora a uma criança. Quantas das 10 primeiras palavras que disse uma quais criança, são talvez as 10 primeiras anos, palavras após um ano e meio, pais, dois anos, e elas foram ensinadas pelos pais? E quantas vêm de outros lugares? Há lugares estabelecidos, temos lugares que já foram estabelecidos, carrito, por exemplo, nesse carrinho do supermercado. Niños, as crianças mais, desejam, querem mais. Onde ficou esse papai sabe tudo? E onde ficou esse ditado que dizia, papai sabe de tudo? Agora o papai o maior problema é o maior problema da família. Em um capítulo, toda a família vai a uma terapia familiar. Agora, toda a família vai para a terapia familiar. La terapeuta diz, a terapeuta fala o seguinte, desenhem para mim, qual é o maior desenhem qual é o família, maior problema da família. Então, tal, todos dibujam e todos eles Homero, desenham Homer, o Homer, até ele. Ele tem seus próprios métodos. Ele tem os seus métodos. Pero los padres no mas os pais, eso, não estamos muito longe disso, porque este homem, aqui temos uma propaganda um de supermercado, pai, uma criança vai com o seu pai, ao supermercado, e ele começa a pegar várias coisas. Na Alemanha, chamam isto Kinderterror, de Kinderterror, sabe? Uma parte do supermercado onde se encontram os brinquedos para as crianças.
El niño empieza a la criança começa a pegar várias coisas, o pai tira elas da mão dele, tira, a criança pega e assim começa uma guerra, gritos, bagunça, e por último o pai olha para a câmera e aparece uma legenda que diz, use preservativo, use camisinha. Antes de você trazer um consumidor ao mundo, pense e muito bem o que você vai fazer. E o padre... Efectivamente, e o pai, efetivamente, o chão se movimenta e este pai olha para o desenho do seu filho e meio que pensando, caramba, eu estou bem feio neste desenho. E o filho olha para ele e ele diz, ele respondeu, você se mexeu. E aquela mãe, é mamá quem manda? Mas se é a mamãe quem manda? Agora manda? Agora a mamãe ou implora? Manda ou implora? Podemos descontextualizar os sintomas? Podem-se descontextualizar os sintomas? Eu tenho um paciente que tem uma fobia. Ele não posso ir à escola. Ele não pode ir à escola. Deve ir com ele precisa brinquedo. Levar um brinquedo. Cada dia todo dia diferente. Um brinquedo diferente. Então, ele vai à juqueteria e acaba os brinquedos. Pega brinquedos diferentes, como naquele supermercado da propaganda, e o pai fala, não, agora não, e ele quebra o brinquedo, então. Rompe el paquete, ele quebra, rasga o... Pacote. O pacote. O pai e o pai não compra, mas também não dá o brinquedo para o menino. Um chico com uma fobia escolar. Uma criança com uma fobia ao sol. Há uma... forma de marketing. Temos uma para niños, forma de marketing para crianças que é chamada de Pester Factor. Pester Factor é este Pester Factor pataleta. Seria o fator pataleta. da birra. Fator birrento, digamos. Sim. Como? Birra. Isso, birra. Como a cerveja. Como a cerveja em listo. Italiano, Entonces, né? Tá, não beleza. Bom, não me vou preocupar mais. Então, o marketing para crianças tem este fator birrento, de birra, que diz: o marketing deve tentar conseguir que a criança tenha um desejo tão intenso de ter esse brinquedo que seja capaz de fazer uma birra pública suficientemente forte para que os pais fiquem envergonhados e comprem assim o brinquedo para a criança. Então, este é o sintoma de uma criança? Sim, definitivamente. Mas não é o sintoma de uma época também? Você pode separar o sintoma da criança do sintoma da época? Classificar. Classificar el segundo atajo. O segundo atalho. Eu prefiro que não me falem. Eu prefiro que não falem comigo. Fala o médico. Se falam muito, se falam muito comigo, vão confundir o meu diagnóstico. O essencial é aqui, a questão essencial aqui e que fica visível aos olhos de quem classifica, olhando pouco. Mas ouvindo pouco. Você classificar é como uma criança num balão. Ele se perde, é levado pelo vento, vai longe, olha e pergunta para um médico, por exemplo. Onde eu estou? E o médico pode olhar para ele e dizer, você está num balão. Isso é classificar. Isso seria classificar. Em parte é certo. E é verdade, mas somente em parte, mas não serve para aliviar o sofrimento de ninguém. Esta é a diferença com o diagnóstico. Você tenta descobrir o porquê e a lógica do sofrimento. Esta é uma publicidade. Talk doesn't pay. So psychiatry turns instead to drug therapy. Este é um psiquiatra famoso norte-americano. Steven, você o conhece?
Estas abordagens derivan en clasificaciones têm algumas classificações, algumas são absurdas como bipolaridade, eles não existem, não temos crianças bipolares. Você analisa a bipolaridade na infância e você não tem bipolaridade, temos irritabilidade, mas não bipolaridade. Um déficit da atenção que não é um déficit, a criança não tem um déficit, no entanto, isso é colocado num outro lugar, a não ser que a criança tenha um transtorno generalizado transtorno mental, del concepto de desarrollo, um transtorno generalizado do conceito de desenvolvimento, porque isso é considerado como se fosse um feijão e não no desenvolvimento, e que em qualquer criança isso acontece através da apropriação, não somente através da expressão genética. A linguagem não está no gene. A criança precisa se apropriar da linguagem e a sociedade também precisa se apropriar dessa criança ensinando ela a falar. Se a sociedade falha, esta criança não vai conseguir se comunicar. Não é um problema de desenvolvimento, mas de apropriação. A singularidade, como diziam, a singularidade, como também a Marília, o Mauro e o Steven falou, vai ficando codificada. É individualizada, mas perdem-se os traços da pessoa. Vejam essas análises onde tentamos colocar as pessoas de uma forma que parece científica. Científico poderia ser 42 pontos. Podemos dizer que 42 pontos vai dar TDAH, por exemplo. Para chegar a esses 42, mas para chegar nesses 42 pontos, tem uma outra casa aqui que diz tem apresenta muita inquietude motora. Quanto que é muita? O que é inquietude? Nada, pouco. Depois diz muito, pouco, quase nada. Isso dá um puntaje. Isso vai te dar um score, vai te dar objetivo, um número, aparentemente objetivo, totalmente, mas esconde realmente a forma em que foi construído. Então, não é um déficit. Então, na verdade, não é um déficit. É um empréstimo negado. E negado a essa moça que vocês veem no slide. Ela não é tão convidativa como seriam outras figuras para uma criança, não é? La investidura de esa docente, la que requeriría esa profesora docente, o ese, esa autoridad, ella precisa de ropa que ni esa de aquí. Esa sí, yo iba a prestar atención. Ella va a salir a la rua, ella va a ser reconocida, parabenizada, adorada. No le entra una bala. Ela é imune, né? La investidura de una maestra no tiene nada que ver con esto. No es bien a profesora que nos tenemos en nuestra escuela. Se le ha roto, se le ha quedado sin hojas el manual de instrucciones a los maestros. Não é. E isto creo que é o que faz que essa figura, sendo uma figura de autoridade, as figuras de autoridade hoje são muito mais fracas no que diz respeito ao poder que elas exercem. Bueno, isto tem a ver com a interação. Esse slide é sobre a interação. A diferença entre um aluno e um cliente. Esse slide tem a ver com a diferença entre os alunos e um cliente. A aluno formava em um contexto disciplinário a partir de pré-formato familiar. A ideia de integrar uma nação. A formação, a partir é igual do formato da família. Estruturado, e a ideia é um cidadão a futuro, como recordava. A ideia é que o aluno é um cidadão do futuro. O cliente, em cambio, a subjetividade se constitui na experiência cotidiana, mediática e mercantil. Construída no mundo do marketing. La capacitación ele vai se integrando ao mercado, não a uma nação. E, todo, e o mais importante é que ele é um consumidor com opinião. A ideia não é o cidadão do amanhã, mas por o consumidor isso, então, de hoje. Essas dificuldades, perante essas dificuldades, tudo vai ótimo com Ritalina. É bem mais fácil do que ser pai, é mais fácil tacar Ritalina nele. Essa é a publicidade que nós encontramos em Los Angeles. Então, dificuldades na escolarização. Alguns problemas na escolarização. Problemas de aprendizagem. Agora, os problemas são sempre de aprendizagem. São problemas de atenção. São problemas do déficit de atenção, da falta de dopamina. E a solução, então, é um comprimido, uma pílula. Agora, o psiquiatra que descobriu a DD, agora, ele já confessou antes de morrer que era uma doença que não existia. Ele teve um surto de sinceridade, olha só. Se nos acaba uma epidemia, e como acabou a epidemia, e como a Marília falou, tem que ter uma nova epidemia.
Ese cartaz está en un aeropuerto, olha só. Não está numa revista científica. E diz a cada 20 minutos, a cada 21 minutos, a cada 20 minutos, uma criança é diagnosticada com autismo. Mil carteles, si você colocar mil cartazes, mil autores desses daqui, a cada dois minutos você vai ter uma criança diagnosticada com autismo. Então é uma campanha mediática que entra no cérebro dos professores, das famílias e fica um tempo muito confuso para todo mundo. Esto es lo que les decía del desarrollo. Olha só o que eu falava do desenvolvimento. El problema central no es o problema central não é se o autismo existe ou não. Esse não é o problema. É que nem o Steven falou a respeito do ADD. O autismo existe até. O que pode ser uma invenção bem suspeita é aquele negócio do espectro autista. También ha desaparecido de del DSM la psicosis también en la infancia. También ha desaparecido la neurosis. DSM. También ha desaparecido la neurosis, los borderline sumió de la infancia. Han quedado trasladados borderline. A la adolescencia. Ahora les hacen parte de la adolescencia. Aquí tenemos otra respuesta que son vejo más un aquí. Los niños bipolares cuando no crianças tenemos a dónde poner a los chicos desorganizados. O que a criança, onde a criança se encaixa, onde essa criança agressiva, este es Max, triste, Max Blake, onde ela se encaixa. Aí entra o psiquiatra, vê essa situação bem maluca, cheia de detalhes, e fala, olha, outra reação maníaca. Mais uma reação maníaca, vamos aumentar o lítio nele. Pero, como dice la mamá, mas como a mãe falou, e este é um tema muito isso aqui é uma questão nosotros. Que eu acho muito, muito Había delicado. Uma coisa... Sobre este extraño diagnóstico. Había alguna cosa en ese diagnóstico que no batía. Fue lo que la mamá pensó. Eso quería decir que yo no era una mala madre. Pelo menos yo no soy una mamá. Tenemos una historia. Él tiene un problema. Tem uma história velha da psicanálise que às vezes ficou no imaginário das mães e é a causa dos problemas dos filhos. Madres e padres. Quando as mães e os pais também são determinados por um contexto bem mais abrangente e que acaba tendo uma influência na forma como criam os filhos. Tem casos, outras situações talvez que não mais sérias. Este é um juízo muito forte que se fez. Aqui houve um julgamento de duas crianças em Liverpool. Essas crianças estavam cegas pela raiva, talvez. Mataram a um chico de inspirados anos, num filme, 10 e 11 mataram anos. Uma criança. E quando, depois de muito tempo, eles têm 10 e 11 tempo, anos. Dijeron, muito tempo depois, eles falaram: matarlo. Nós não queríamos matar esse Pero outro menino. Nesse momento não pudieron parar. Mas no momento não conseguiram parar. E esta é uma película que aqui também temos outro filme, um filme que eu indico para vocês. Acaba falando um pouquinho. Desse tipo de criança. Essa é uma criança que era muito perseguida na escola, sonhava com matar cada um dos seus coleguinhas. O professor de teatro, aí temos uma intervenção, né? Hoje se fala tudo em intervenção. O professor de teatro falou, essa criança vai aprontar. Então fez uma peça de teatro. É uma peça que não é medicalizante. E o professor colocou esse menino no papel. É o central. E ele ia ser o provocador dessa chacina toda. E quando ele acabou de matar todo mundo, as pessoas perguntavam para ele, por que você me matou se eu era seu colega? Por que você atirou em mim se eu era seu amigo? Por que você atirou em mim se você é meu aluno? E ele ficou no chão, muito assustado. Ele falou, eu queria matar vocês, mas eu não queria que vocês morressem. Que establece una enorme diferencia es una diferencia entre la enorme. Del odio o sea, y el pasaje al acto. Él expresa su odio, pero él no quiere la consecuencia negativa. Y ese límite, a veces, las crianças acaban pasando ese límite y nos tenemos que crear algunos filtros. Otras intervenciones posibles. Há otras intervenciones que también son posibles. Teatro es esta de que les. Além daquela da peça de teatro que eu falei, el trabajo que hacemos temos en el zoológico de Buenos Aires. Un programa en un zoológico de Buenos Aires. Crianças que van lá a trabajar con los tratadores dos animales. Ahora aprendiendo el más grande. Agora, programa, a criança mais nova que vocês veem aqui é Quando a pessoa. Dije,
un menino que está aprendiendo cómo tratar los animales. Entonces, son crianças que precisam de un poco de paciencia. Enrique, el más grande, y el más velho, Enrique, le fala, ¿cómo no voy a ser paciente? Si tuvieron paciencia conmigo aquí entonces, también. Lógico que yo voy a ser paciente. A Peter, que estuvo ayer. Peter estaba ontem aqui que han citado a Kafka, y otras personas también acabaron falando de Kafka. Deixa eu ler un parágrafo de Kafka en los últimos minutos. Hay otras intervenciones diferentes. Tem outras intervenções diferentes, aquela do balão, aquela da medicalização, que produzem os mesmos efeitos. Podemos aprender que nós podemos aprender daqueles meninos que sofrem, intervenções que eu acho que podem ser baseadas numa frase de Schiller. Que tratou através do jogo de Schiller falava dessas brincadeiras sobre a introdução da cura da cultura. A intervenção que eu vou falar não vem da ciência, mas de alguém da literatura, que é o Kafka. Estamos, então, no último ano de vida de Kafka. Ele está apaixonado por uma garota polonesa de 20 anos. Ela foge de casa e agora mora em Berlim. Tem exatamente... 20 anos a menos que ele. Valor para sair de Praga, mas ele acaba criando coragem e sai de Praga atrás dessa menina. E única mulher é a única mulher com a qual Kafka vai compartilhar os seus dias. Kafka chega então em 1923, no outono, e morre na primavera seguinte. Nesses últimos meses, ele curte a felicidade como nunca antes. Apesar das questões da falta de alimentos, dos problemas políticos, a pior inflação na história da Alemanha, ele é ciente que os dias estão contados. Kafka sai a caminhar pelo parque todas as tardes. Dora, a sua mulher, vai com ele. Uma vez ele encontra uma menina chorando aos prantos. O que aconteceu com você? Ele perguntou. Ela fala, perdi a minha boneca. Ou pode imediatamente inventar um conto para explicar. Começa a criar um conto para explicar o que aconteceu. A sua boneca foi viajar, ele falou. E tu, como sabe? E como é que você sabe? Pergunta a menininha. Porque escreveu-me. Porque ela escreveu para mim. Ela deixou uma carta. A menina parece receosa. A menina olha com receio. Pergunta ele. Cadê a carta? Não. Deixa eu ver. O sento, diz ele. Putz, eu sinto muito. Tenho a deixado em casa. A carta eu deixei em casa. Mas amanhã esqueci. Mas amanhã eu trago para você. E tal persuasivo que a menina ele já não acaba sabe convencendo que a menina. A menina que parece confusa. Esteja será que esse homem está falando a verdade? Kafka volta imediatamente então volta a sua casa para escrever a carta. Pro seu apartamento e começa a escrever a carta. En la menina como un cerebro. Ele não pensa na menina como um cerebro. Pensa na menina. Frente a un escritorio y ahora ve ele senta na escrivaninha e adora observa como ele fica concentrado. Compõe sua própria fica obra. Com esse ar na grave. Quem escreve uma coisa importante para não desapontar a menina. É um trabalho literário e tanto. Ele deve ser resolvido de forma apropriada. Ele lembra de coisas interessantes. Ele acha que uma carta pode substituir essa boneca que se perdeu. É uma verdade que a menina pode acreditar. No dia seguinte, Kafka vai ao encontro da menina. A menina está lá esperando. Como ela não sabe ler, é ele que lê para ela. Lamenta muito, a boneca mas está harta de viver com a mesma não gente, quer viver com as mesmas pessoas mais o tempo inteiro. Mundo ela precisa novos conhecer amigos. Novos lugares, não é fazer não novas amizades. Menina, mas não é que ele ela não ame a menina, ares, e, portanto, mas quer mudar o ar. Por uma então devem ficar separadas por um promete tempo. Então, a boneca a promete que vai escrever todo dia para ela a e vai manter um contato falando das atividades que ela faz. Começa a chegar-me a alma. Ali a história começa a ser tocante. De é incrível carta, mas agora Kafka ter feito a primeira carta, mas agora única, ele assume o compromisso de escrever uma menina, a cada dia, ser uma só para consolar essa menina que é totalmente desconhecida. É uma menina que estava lá no parque. Compromisso durante três semanas.
Esse compromisso é mantido durante três semanas. Um dos escritores mais geniais que já nasceram está sacrificando o tempo dele redigindo cartas imaginárias de uma boneca para uma criança. Dora, a mulher, fala que ele prestava muita atenção aos detalhes. Era su estilo característico. Era o estilo característico de Kafka. Semanas, só que para uma menina. Kafka foi diariamente durante três semanas, Kafka encontrou uma menina, todos os dias e foi ler a carta para ele. A boneca cresceu, foi para a escola, conheceu novas pessoas, continua falando do amor pela menina, mas aponta uma série de dificuldades que fazem com que seja impossível voltar para casa. Aos poucos, Kafka vai preparando o terreno para o sumiço eterno dessa boneca. Tenta achar um final, porque acha que se não achar um bom final, a menina vai deixar de acreditar nele. Então decide que vai ter um casamento. Descreve um boneco muito bonito, uma festa no campo, a casa onde essa boneca agora mora com seu novo marido. E na última linha, a boneca despede-se então da sua querida e velha amiga. Ali, a menina já não tem mais saudade. Kafka lhe deu uma outra coisa, que é a mudança. E quando as três semanas acabam, as cartas acabaram tirando a menina da desgraça. A menina tem uma história. E quando uma pessoa tem sorte suficiente para viver dentro de uma história, para criar um mundo imaginário, as dores do mundo atual somem. Quando a história segue seu curso, o que deixa de existir é a nostalgia. E não dói se dói uma mudança. E não dói se tem uma mudança, se tem essa perda, porque alguém quis trazer a história da menina. Acompanhar essa história junto com a menina nessa despedida foi uma das coisas mais bonitas que eu já vi. Então, espero fazer. Una referencia eu para revertir espero las poder dificultades de ter criado essa reflexão em vocês actual perante essa dificuldade que nós temos, essa avalanche técnica como podemos e política. Contribuir a una producción subjetiva, como nós podemos subjetiva, en la cual contribuir cada numa produção subjetiva voz, onde cada criança pode achar a sua voz nos damos se nós nossa. Não prestamos Muchas os nossos gracias. Ouvidos. Obrigado. Chegando de vagabundo, chegando, chegando de vagabundo.